São 12 horas aqui em Aparecida, no Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Os ponteiros apontam para o infinito. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Último dia do ano 2022. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas ao Santuário Nacional. Você que está aqui no Santuário, você que se une a nós através da TV Aparecida, através das redes sociais, da Rede Aparecida de Comunicação. Vamos terminar bem, terminar juntos este ano, rezando, especialmente louvando, agradecendo a Deus. Quantas e quantas graças recebemos de Deus. Agradecemos em especial pela intercessão de Nossa Senhora por todos nós. Rezamos esta Santa Missa por você que faz parte da família dos devotos, pelas suas intenções particulares, seus agradecimentos, pedidos, por todas aquelas intenções que foram enviadas aqui para o santuário, pelos participantes da família dos devotos, estão aqui nesta taça, também as intenções marcadas aqui no santuário, que também estão nesta taça. Entre essas intenções, rezamos de maneira especial hoje, pedindo pelo descanso eterno do Papa Bento XVI, nosso Papa emérito. A Igreja está em luto, por isso temos a bandeira do Vaticano, com a fitinha preta. Está em luto o Papa emérito Bento XVI, que nós temos aqui a sua foto. Hoje de manhã partiu para junto de Deus, faleceu em Roma. Rezamos com ele também por todos os nossos falecidos. Rezamos por todas as romarias presentes aqui no santuário. Entre essas romarias, nós temos da cidade Rio Negrinho, Santa Catarina, por todas as famílias presentes no santuário, por todos que rezam conosco através das redes sociais, da Rede Aparecida de Comunicação, da TV Aparecida, por todas aquelas intenções que são escritas também nos comentários dessa missa nas redes sociais. Rezamos pelo Padre João José Ferreira, que hoje celebra mais um ano de vida sacerdotal. E com ele rezamos por todos os aniversariantes que hoje estão aniversariando. Rezamos e pedimos por aqueles que estão doentes, nossos familiares, parentes, amigos, pessoas que pediram as nossas orações, para aqueles que estão passando por dificuldades, problemas. Rezamos agradecendo a Deus por todas as graças que dele recebemos e pedindo pelo novo ano que estamos para iniciar, que a luz de Deus ilumine a todos os corações, que possamos todos nos converter para o seu caminho de luz, que haja paz no mundo, que todos sejam felizes. Um menino nasceu para nós, um filho nos foi dado, o poder repousa nos seus ombros. Ele será chamado mensageiro do Conselho de Deus. Estamos celebrando o sétimo dia na oitava do Natal. A encarnação do Verbo Divino nos convida a alegria da presença do reino em nosso meio. Nada há de mais maravilhoso do que esta verdade divina. Mesmo diante de tantas belezas que nossos olhos contemplam na criação, ele é a luz da eternidade que brilhou em nossa humanidade. É hora de gratidão para com o Senhor, que nos faz olhar confiantes para o futuro. Agradecidos a Deus, com fé, vamos iniciar todos em pé, cantando.
Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Verdes prados e belas montanhas, hão de ver o pastor rebanho atrás. Junto a mim as ovelhas terão muita paz, poderão descansar. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Eu sou o Padre Luiz Carlos Trader, preside a nossa Santa Missa, Padre Lucas Emanuel de Almeida. Nós somos missionários redentoristas, trabalhamos aqui no Santuário Nacional. Acolhemos a todos presentes aqui no Santuário, todos que se unem a nós através da Rede Aparecida de Comunicação. Sejam bem-vindos, bem-vindas, uma salva de palmas a todos, a todas. Boa tarde, povo de Deus. Boa tarde. Que bom que estamos reunidos aqui na casa da mãe, para, ao redor do altar, colocar o nosso coração com tudo aquilo que somos neste momento, com todos os agradecimentos que trazemos pelo ano de 2022, mas também com todas as feridas, sofrimentos que vivenciamos. O Senhor nasce para nos renovar. E nós queremos, aqui, juntos, como família, rezar, invocando sobre nós esta presença de Deus que sempre nos renova. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Final de ano é sempre um tempo de avaliação, para que a gente possa colher os frutos do aprendizado de tudo aquilo que erramos. O ato penitencial nos ajuda a fazer isso também, confiando no amor misericordioso de Deus, que sempre nos fortalece diante de cada situação difícil, diante de cada erro. Por isso, convido você para que juntos coloquemos aqui no altar do Senhor o nosso coração arrependido. Senhor, tende piedade de nós. Com a mão no coração, pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Pedindo perdão. Cristo, tende piedade de nós. Senhor,
piedade de nós, de coração, Senhor. Tende piedade de nós. A mão no seu coração, acolhendo o perdão que vem de Deus. Deus Pai, Todo-Poderoso, rico no amor e na misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Mais uma vez, colocamos aqui no altar do Senhor todas as intenções já proclamadas no início dessa celebração e aquelas que você, meu irmão, minha irmã, trazem aí na intimidade do seu coração. Lembramos mais uma vez, numa prece agradecida a Deus, pela vida do Papa Emérito Bento XVI, partiu para junto do Pai. Que ele encontre descanso, repouso, que lá do céu continue rezando pela Igreja, intercedendo por nós. Ó Deus, que recompensais fielmente os vossos servos, concedei ao vosso servo, o Papa Emérito Bento XVI, sucessor de Pedro e pastor de vossa Igreja, gozar junto de vós no céu os mistérios de graça e misericórdia de que foi na terra o dispensador. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Podemos sentar. Acompanhemos com atenção a liturgia da palavra, onde Deus se revela a nós como a palavra que se encarnou, a luz que brilha no meio das trevas, e nem todos escolhem a luz, muitos preferem continuar nas trevas. Ouçamos com atenção o chamado ao seguimento à luz de Jesus. Leitura da primeira carta de São João. Filhinhos, esta é a última hora. Ouvistes dizer que o anticristo virá. Com efeito, muitos anticristos já apareceram. Por isso, sabemos que chegou a última hora. Eles saíram do nosso meio, mas não eram dos nossos. Pois se fossem realmente dos nossos, teriam permanecido conosco. Mas era necessário ficar claro que nem todos são dos nossos. Vós já recebestes a unção do Santo, e todos têm desconhecimento. Se eu vos escrevi, não é porque ignorais a verdade, mas porque a conheceis, e porque nenhuma mentira provém da verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O céu se rejubile e exulte a terra. Cantemos. O céu se rejubile e exulte a terra. O céu se rejubile, exulte a terra. Todos. O céu se rejubile, exulte a terra. O céu se rejubile, exulte a terra. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome.
dia após dia anunciai sua salvação. O céu se rejubile sobre a terra. O céu se rejubile sobre a terra. O céu se rejubile sobre a terra. Aplauda o mar com que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem, e exultem as florestas e as matas. O céu se rejubile, exulte a terra. O céu se rejubile, exulte a terra. Na presença do Senhor, pois Ele vem, porque vem para julgar a terra inteira, governará o mundo todo com justiça, e os povos julgará com lealdade. O céu se rejubile, exulte a terra. O céu se rejubile, exulte a terra. Fiquemos todos em pé, com alegria clamemos ao Santo Evangelho, cantando. Acenando. Aleluia, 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 aleluia. A palavra se fez carne e habitou ela entre nós, e todos que acolheram de Deus Filho se tornaram. Todos acenando. Aleluia. Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Início do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. No princípio estava ela com Deus. Tudo foi feito por ela, e sem ela nada se fez de tudo o que foi feito. Nela estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas, e as trevas não conseguiram dominá-la. Surgiu um homem enviado por Deus, seu nome era João. Ele veio como testemunha para dar testemunho da luz, para que todos chegassem à fé por meio dele. Ele não era luz, mas veio para dar testemunho da luz, daquele que era a luz de verdade, que vindo ao mundo, ilumina todo ser humano. A palavra estava no mundo, e o mundo foi feito por meio dela. Mas o mundo
não quis conhecê-la. Veio para o que era seu e os seus não o acolheram. Deu-lhes capacidade para todos de se tornarem filhos e filhas de Deus, isto é, aos que acreditam em seu nome, pois estes não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus mesmo. E a palavra se fez carne e habitou entre nós, e nós contemplamos a sua glória, glória que recebe do Pai como Filho unigênito, cheio de graça e de verdade. Dele, João dá testemunho clamando: este é aquele de quem eu disse, o que vem depois de mim passou à minha frente, porque ele existia antes de mim. De sua plenitude, todos nós recebemos graça por graça, pois por meio de Moisés foi dada a lei, mas a graça e a verdade nos chegaram através de Jesus Cristo. A Deus ninguém jamais viu, mas o unigênito de Deus que está na intimidade do Pai, Ele nos-lo deu a conhecer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus, luz para a nossa vida. Podemos sentar, acompanhamos com atenção as palavras do Padre Lucas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Um tchauzinho lá para Nossa Senhora. Salve Maria. Salve Maria. Saudamos a Mãe de Jesus, que nos acolhe em sua casa, nos mergulhando nesse mistério do Natal que celebramos, com a presença de Jesus, seu Filho, que quer sempre nos renovar na fé, na esperança, caminhando conosco, nos ajudando a aprender com os erros, a enfrentar as situações da vida e encontrar a graça de Deus sempre em nossos caminhos. Querido confrade, Padre Trader, querido povo de Deus reunido aqui no santuário, na casa da mãe, você que veio com sua família, com a sua Romaria, você também que reza conosco através da TV Aparecida, canal de Nossa Senhora, você sinta-se acolhido na casa da mãe, estamos unidos a você nas suas intenções, você faz parte desta grande assembleia que neste momento aqui no santuário manifesta a fé, rezando, agradecendo, contando com essa presença de Deus. Irmãos e irmãs, estamos nas oitavas do Natal, hoje é o sétimo dia da oitava do Natal, é também o último sábado do ano de 2022, um ano que nos reservou tantas surpresas, né? Muitas delas boas, nós ficamos felizes por podermos, por exemplo, realizar novamente a novena de Nossa Senhora aqui presencialmente no santuário, foi graça de Deus, não é? No entanto, a pandemia ainda está entre nós, ainda está aí maltratando o nosso povo, vivemos diversas realidades difíceis ainda, a guerra continua e muitas guerras entre nós também, pessoalmente, em nossos corações. Às vezes vivemos situações difíceis, não é? Em família também muitas vezes vivemos situações difíceis. Foi um ano de muito aprendizado, com certeza. E deve ser também o pontapé para um novo ano cheio de esperança, regado por esse amor de Deus que jamais se esquece de nós. Todos os anos nós celebramos o Natal de Jesus, o menino da manjedoura,
na sua singeleza, simplicidade e humildade, vem tocar os nossos corações para nos renovar. Final de ano é sempre tempo de balanço, não é? A gente revê muita coisa e procura fazer com que o próximo ano seja melhor. A gente tem muitas manias até. A gente acredita em algumas coisas e a gente faz, não é? Não devemos começar um ano com superstições, mas com fé. Fé nesse menino que nasce para nos fazer renascer, que quer começar de novo, que quer mostrar que sempre há novos caminhos. A gente não pode parar nas dificuldades, nas tristezas, nós precisamos nos renovar, nós precisamos continuar acreditando. Celebramos o Natal, estamos prestes a iniciar um novo ano, e a liturgia que nós ouvimos dentro deste tempo de Natal reforça para nós essa companhia de Deus. Desde sempre e para sempre, Ele resolveu estar conosco. Ele quis viver a nossa humanidade. Então nós não estamos abandonados. Em cada dificuldade vivida, está também a graça de Deus que te ajuda a se reforçar. Diante de cada realidade difícil, está a graça de Deus que te chama a continuar caminhando. Veja, ele se fez criança, precisou aprender tudo, como nós. Deus se faz humilde para nos aproximar da sua divindade. Quer dizer que a humildade nos aproxima da divindade de Deus. Precisamos ter atitude como a dele, abandonar aquilo que nos aprisiona, arrogância, egoísmo. Nós não somos nada sozinhos, nem ele quis fazer nada sozinho. Ao estar entre nós, ele escolheu pessoas para ajudar na sua missão, e hoje nós somos continuadores desta missão. E na palavra de Deus nós vimos São João Evangelista, de uma maneira até poética, dizer como Deus estava presente em tudo e sempre. A criação acontece pela palavra de Deus. O Verbo se fez carne e veio morar entre nós. A luz quis brilhar na escuridão para nos afastar todo medo. Jesus, no finalzinho do Evangelho, disse que ninguém conhece o Pai, ninguém jamais viu Deus, mas em Jesus nós o podemos conhecer. E Jesus veio revelar o rosto de um Deus misericordioso, um Deus cheio de amor, que contraria muitas crenças que nós vemos por aí. Às vezes a gente se vê preso em figuras de Deus como um carrasco, não é? Um Deus castigador, tudo é culpa de Deus no mundo. E o Deus que Jesus revelou não é assim. O Deus que Jesus nos revelou é um Deus amor, um Deus carinhoso, cheio de ternura. Um Deus que olha para o mais profundo do nosso ser e nos dá sempre novas oportunidades. Deus não castiga ninguém. Nós é que nos castigamos, não é? Com as escolhas erradas que às vezes a gente faz, e por não se desapegar disso. Precisamos confiar neste Deus misericordioso. É o Deus de Jesus. Ele, com a sua atitude, nos veio mostrar o rosto desse Deus que é bom, que olha para a nossa realidade e que escolhe caminhar conosco.
Na leitura nós vimos, Moisés deu a lei, mas a plenitude da graça vem com Jesus. Quando apresentavam a lei para Jesus, Jesus apresentava a lei suprema do amor, olhando para cada pessoa. Um exemplo bonito é aquela mulher jogada diante dele, pega em adultério, que a lei mandava apedrejar. Mas Jesus não olha para a lei, ele olha para aquela mulher e questiona aquelas pessoas. Então tá bom, quem não tem pecado aí pode atirar a primeira pedra. E ninguém se atreveu a isso. Nosso Deus é misericordioso. Quanto mais você olhar para essa graça de Deus, mais você vai se ver capaz de caminhar com Ele. Mais você se verá capaz de trilhar um caminho com Jesus. E você vai perceber que santidade é a mesma coisa que humanidade. Quanto mais humanos nos tornamos, mais santos também nos tornamos. Ser humano e ser santo é a mesma coisa, porque foi Deus que nos criou. E essa semente está plantada em nós. Então é possível. Precisamos permitir que Ele caminhe conosco e precisamos sempre nos alimentar do Seu amor e da Sua misericórdia. Deus sempre estará à nossa frente se nós permitirmos. Se quisermos caminhar sempre com Seu Filho Jesus, nós temos um presente de Deus, Sua própria Mãe. Maria, que nos trouxe Jesus, sempre nos leva até Ele. Que nós possamos então contar com a sua intercessão de mãe, para que junto dela possamos viver e construir entre nós o reino de seu Filho Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Fiquemos em pé e apresentemos ao Senhor as nossas preces. Preces que hoje são de gratidão, e nessas preces, com fé e confiança, queremos colocar o nosso coração, dizendo juntos que eterna é a vossa misericórdia. Todos, eterna é vossa misericórdia. A vós, ó Deus, louvamos a vós, Senhor, cantamos a vós, eterno Pai. Adora toda a terra a vós, cantam os anjos, os céus e os poderes. Sois santo, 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 Senhor Deus do universo. Rezemos. Eterna é a vossa misericórdia. Proclamam os céus e terras a vossa imensa glória. A vós celebro o coro glorioso dos apóstolos, vos louva dos profetas e nobre multidão, e luminoso exército dos vossos santos e mártires, rezemos. Eterna é vossa misericórdia. A vós por toda a terra proclama a Santa Igreja, ó Pai onipotente da imensa majestade, e adora juntamente o vosso Filho único, Deus vivo e verdadeiro, e ao vosso Santo Espírito. Eterna é vossa misericórdia. Ó Cristo, Rei da glória do Pai eterno, Filho, nascestes de uma virgem, a fim de nos salvar, sofrendo vós a morte da morte, triunfastes, abrindo aos que têm fé dos céus o reino eterno. Eterna é vossa misericórdia. Sentastes à direita de Deus, do Pai na glória, nós cremos que de nós vireis como juiz, portanto, vos pedimos, salvai os vossos servos, que vós, Senhor, remistes como sangue precioso. Eterna é vossa misericórdia. Fazei-nos ser contados, Senhor, vos suplicamos em meio aos vossos santos, na vossa eterna glória. Eterna é vossa misericórdia. Ó Deus eterno e todo-poderoso, que nossa vida seja vivida de tal forma que vos agrade, e conservai-nos no caminho de Jesus, vosso Filho,
que convosco vive e reina eternamente. Amém. Podemos sentar. É o momento que nós colocamos sobre o altar, com o pão e o vinho, a nossa vida, tudo que nós vivemos neste ano que estamos acabando, tudo de bom que pudemos realizar. É o momento também que, em gratidão a Deus, você pode fazer a sua oferta concreta. Você que está aqui no santuário, junto aos cofres que estão nos corredores desse santuário e da sua casa, apontando a sua câmera para o QR Code que aparece no canto da sua tela, ou ligando para 0300-210-1210, você também pode fazer a sua oferta de gratidão. Obrigado por você nos ajudar a evangelizar. Enquanto ofertamos, cantemos. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que este sacrifício que nos reconcilia convosco, obtenha para vosso servo, o Papa Emérito Bento XVI, a recompensa eterna, e nos consiga, por vossa misericórdia, os dons da vossa graça. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Um por todos, Ele aceitou morrer na cruz, para nos livrar, a todos, da morte. Entregou de boa vontade sua vida, para que pudéssemos viver eternamente. Por isso, com todos os anjos e todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Acenando. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana.
Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e o entregou aos seus amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no final da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e depois o distribuiu entre seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, e será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Irmãos e irmãs, eis entre nós o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando, com os religiosos, religiosas, todo o clero e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso Filho, o vosso servo, Papa Emérito Bento XVI, que hoje chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos com carinho tantas pessoas que perdemos neste ano de 2022, tantas pessoas queridas, as vítimas das guerras, da pandemia, da violência, da fome, das enchentes, todos os que morreram na esperança da ressurreição, os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com seu esposo São José, com santos apóstolos e mártires,
e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Que estais no céu, Pai nosso que estais aqui juntos, Pai nosso que estais nos céus, Pai nosso que estais aqui, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Estenda sua mão aqui para Jesus no altar, com Ele. Vamos rezar, suplicando a paz que Ele quer nos trazer, a paz que Ele nos chama a ser. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre conosco. O amor de Cristo nos uniu. O amor de Cristo nos una, nos fortaleça, e que 2023 esteja repleto das boas surpresas de Deus para a vida de cada um de nós, especialmente que sejamos paz onde estivermos. Paz de Cristo para todos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. É Ele, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e sereis salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amém. Momento da Sagrada Comunhão. Jesus é alimento de vida eterna. Você que está no santuário pode recebê-lo aproximando dos corredores, estendendo a sua mão esquerda, comungando com a mão direita em frente ao ministro. E da sua casa, faça a sua comunhão espiritual rezando esta oração. Meu Senhor Jesus, creio que estais realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor,
uno-me todo a vós, como se já vos tivesse recebido. Não permitais que eu jamais me separe de vós. Amém. Viverá em mim e terá a vida eterna. Eu ressuscitarei. Feche os olhos, reze comigo essa oração de ação de graças. Obrigado, Senhor, por ser nosso alimento de vida eterna. Obrigado, Senhor, porque viestes até nós como luz, iluminando nossos passos para a vida. Obrigado por mais este ano que estamos terminando. Dai-me, Senhor, que eu abra sempre mais o meu coração e minha mente para os vossos ensinamentos. Que todas as minhas ações neste novo ano que estamos para iniciar sejam iluminadas pela vossa sabedoria. Dai-me perseverança e ânimo para continuar levando a vossa boa nova a todas as pessoas, mesmo que não seja bem acolhido. Que eu seja um instrumento de vosso amor, agora e sempre. Amém. Fiquemos em pé para oração pós-comunhão. Oremos. Alimentados pelo sacramento da união convosco, nós vos pedimos a Deus, pelo vosso servo, Papa Emérito Bento XVI, ele que foi
o fundamento visível da unidade da Igreja na terra, seja associado no céu a felicidade de vosso rebanho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, estendendo a nossa mão direita em sua direção, vamos colocar nos seus braços de mãe a nossa vida, nossa família, todas as pessoas pelas quais rezamos, que lá do céu ela olhe por nós. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Pedindo a bênção de Nossa Senhora, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, venha sobre cada um de nós, nossas famílias e romarias, trazendo a paz do céu, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a nossa força. Continuemos em paz, que o Senhor e Nossa Senhora sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Viva Senhora Aparecida! Viva! Mais forte, viva a Padroeira do Brasil! Viva São José! Viva, viva o Menino Jesus! Viva! Uma salva de palmas à Sagrada Família de Nazaré, Jesus, Maria e José. Obrigado a todos que rezaram conosco aqui no Santuário através da Rede Aparecida de Comunicação. Continue sempre ligado à TV Aparecida. A todos uma abençoada virada de ano. Aquele abraço. Com minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu triunfo.